E bom desculpa, não fazer bem direto, mas o telefone fica sem bateria e encarava a conta, eu mantenho pouco porcentagem de bateria, acabou de ficar sem bateria na telemóvel, boia na reiniciar telemóvel, gosto, não tem para ligar no outro telemóvel, porque estava já sem bateria. E se uma conona fala boss, e nós está ali para apoiar Justino, delegado, no grande cantor, maior cantor guinense de todos os tempos, ele que nos está na apoia ali a os. E minha mana se irá e ainda prepara, porque não tem para ter sido na linha já, porque minha mana se irá como ele e fã de Justino. Não é que minha mana se irá banajar aqui para bem cantar no música de Justino, para não poder confirmar se realmente mana se irá e fã de Justino ou não. E não é falar tudo ouvinte. Tudo isso que não acompanharam no preciso momento e não pedi minhas sinceras desculpas para é problema técnico que não acabei de ter e nunca liga para carregador e fica sem carga no telemóvel, mas sim para falar boas e como nós está de volta, nós está de volta, não é fazer mais 5 minutos de direto e realmente não é falar boas e como vou poder ir em que Paris com, porque segurança tem 100%. Concerto de Justino Nadar, Justino na canta para todo públicos guinense. Então, essa que é uma verdade que não tem nem para conta boas e como Justino na canta para si públicos guinenses, tudo quem que me se instala pesta, porque militou realmente tudo que é papiá e só na boca. A nossa Lyon, ali na Paris, custa esta parte e cata junto. Paris, cata junto com Portugal. Lê na França e que junto com Portugal, que tem nada a ver. Militontos, Portugal, bota curcuri lá. Mali não engoli boss, nem Oscar na tempo inteira. Bota muito cuidado, porque lê que conversas de brincadeira, não. Lê conversas de homens. Homens que na papia. Então, não na pera boss. Suma boa decidir, nós está também decidido, então não vai encontro. É fora boas e como boca me se respeitar. Boca me se respeitar a opinião de ninguém. Vou achar que uma gente sempre tem para o bibós. Porque o bibós é a voz que dono de verdade. A voz que mais se vê que todo mundo. Que é que você vê? Que acaba você vê com outros que se vê? Você não confunde o povo. Mas não conta a voz de uma. Não é em que Paris tem Justino Delegado, nada se concerto. À vontade. Nada cá na ceila. Não na fala todo mundo que me seguiu o Justino, pesta lá, não na está com a voz, não na mantém a segurança, porque e rei que não vai cantar, rei dos reis, é que não vai cantar, então, e com um artista qualquer, ou quando falar de Justino, vou falar de Michael Jackson, vou falar de Youssou N'Dour, vou falar de Salifu Keita, vou falar de Sekou Bambino. Não na fala boas como Paris, não na intila tep, nada cá não sei. Suma que você vê, na Paris não na intila cum, nada cá não sei. Então, boa presença na Paris é indispensável. Essa, vou poder ter garantia de que uma boa presença é indispensável. Agora, minha mana como trabalho curi. Vou ligar minha mana por pena trabalho. Minha mana está ali. Minha mana, como é que Mano é? Vasco, está a caminho. Minha mana, como é fiança? Minha mana, como é fiança? Boa tarde, mano Vasco. Boa tarde, minha mana. Boa A tarde vou para falar todos com os o que estão ouvindo. Frano, como se está no caminho, quando quer deixar o capelino, se uma nota de apetisco na prato, não pode deixar o capelino. E o Frano, como é fã de Justino Delegado, se uma coisa de falhaço de militontos, que não corre para todo lado. E a A boa minha infância. minha mana, contando que a música de Justino que se canta. Come, baby, baby, sombre, baby, baby, please. Ai, mano, mano, mana, nhanha, terai, telugu, mau.
Não tem como ficar na esquina. Acontecer ali? Mano, acho que se mudaram a minha voz. E não falar, vou estar se intrigando com a câmera na canta que é na pera, é cá não comer. Ali Eu mutaram com uma. tenho mesmo, é a minha voz, é? Mutaram com uma assim, música só que está dando comer, mas a mãe Sirana morre de fome. Mutaram com essa macaca. Aonde na canta não falar, se intrigando com essa mãe falar, vou que é na pera, é cá não comer. Beque, isso significa comer Mano, vai. torno. A Sim. minha bussala só batin son colchola só sinti gan descanso grupo de noite pambai par manhã chiga só lambu mala alle pa di anna vintar vai. Que é o misto curi, né? A min tem que bai nam Paris se Deus juda se coronavírus é caficiano caminho a mim que na vinta sano no come na já homens na fica. Minha Ah, é? cunhado mama de sani na fica Antoni na fica no sta na caminho pambai. Justino, para Cabacau, para ver um grande artista que fica história na Guiné. A mim, se fã desde o Jamba de Vinha, estou contigo assim, Jagosse. Com 47 anos, já me colega já de Justino, hein? Me se colega, Jagosse. Para Cabacau junto, para dividir, na ajuda de Deus, para cada que riba se ter. Então, Sana Caminho. Mana Sirá me falando com ele, confirma-se presença na Paris. Inshallah. Inshallah, aquela cana baila. Deus, com a ajuda de Deus, minha batalhadora, tem que baila na sexta-feira de noite, diga para ir ria sábado, domingo, madrugada, massa, ale, para sutar, para vir, não para vir, batar, vai a segunda-feira. Mano, vais confiar? És tu, Mana Sirá. Qualquer mensagem que eu tenho para falar, outro dia, diz que me estiver concerto de. Justino Delegado, mas que não ouvi é feedback no Facebook, é pensar como uma coisa real. Cada mensagem que eu tenho para passar, diz que me teve um concerto de Justino, mas está de dúvida, tanto que eu não ouvi conversa de militantes na rede social. Vamos falar. Mano Vasco, a mim só o que é que não tem para falar, filhos de Guiné. Não uni, não mamá, não pega um outro, tudo artista, seja quem for, seja qual for, e Casustino, qualquer artista que alça a cabeça não apoia ali de nós. Sábado, quem que está na possibilidade para bem, para ninguém está assim, alguém como aqui está. Exato. Situações diferentes, ele veio Covid-19, gente espirra trabalho, outro gente escala trabalho, outros não trabalham. Mas nós que não trabalhamos, nem dinheiro, nem trabalho, então acaba com o que é? Acaba com. Na barca, acaba com, na Paris, riba. Para ver morto, catar de espirra. Para acaba com. Amigo na binta, nós estamos no caminho. Jalica, mana, jalica. Não come na maina, catem, quem que maina, só paga multa, mana. Mana, jalica, tanto que não põe multa. Não vai, não vai, não vai, não vai. Minha irmã, tudo quem que está na possibilidade. Ajuda de Deus, não vai apoiar o destino e não é irmão. Não é irmão, não vai. E Os então? defensores, vamos, os defensores. Vamos, não vai, não vai, não vai. Babaca, bacau. Boi pulo, não vai, boi pulo, minha irmã. Minha mano, boi pulo, grande homem, homem humilde. Vamos. E Mano se Vasco, procurou a boca não e a fica ali na Mara Sirá? guarda, na porta. Minha mana será como ainda bem para bem fazer, mas com certeza que cara bem para bem canta. Se me mutar com essa fala, bem a participar, Nenê linda, com e Virgínia, Antônio de Antônio na Paris, tudo na Peralla. Mana Nenê linda na mutar com Peralla. Mana é Virgínia, Antônio de Antônio. ali Não, não vai. mutar com certeza com uma bem para Paris, mas é capa canta. A não ser que não passa, que mutar Entre para cantar uma te canto só, mano Vasco Sevilla. Suma mana um muketa bukuru bai gine. Bu tem que estava ali para não vai banan. Paris papa cabacau. É li no tem que vai nalla. Mutara la mo jo na linha. Bu casi mi Ma gora canta Vasco. Tu mutaro entra pulpe canta. Pode dar mi que al fim de mas mi canta. A mim canta jare. A mim canta jare. Mana mutar linda. Mana linda canta. para mandar mensagem, né? Falei, se humana se irá, se música só que terá comida e na muri com fome. Gás que não passa. Ai, ai, gente liga que essa mata inveja, panha mami. Você que liga que essa mata conhece? Nem canta na minha capura, só come. O coisa simples, só come. Ele diz assim, né? Qualquer última palavra que eu tenho para deixar público guinense, minha mana tirar, vou por deixar.
Minha última palavra, companheiro irmãos ginenses, ao se domingo, um feliz, um santo domingo para todo mundo. Pra, um bom descanso para amanhã, aqueles que na lanta para batalhar, suma madão banjaqui. A mina pedi vos, todo mundo para vai dia 26, para cá fica atrás. Para vai tudo, né? Para ninguém fica. Na pedi vos, para vai, né? Para capera contato, irmão, Vasco, nem desustino, para vai, já estou com o pé fora. Não vai estar me mancando agora na cor de trabalho, não vai estar ninguém. Mano, Vasco, mudaram com uma Digo. boa liga, com uma boa liga. Sim. Com uma Sim. boa liga. Quero que me mandem outra mensagem privada. Antes do Bim Capli, me tenha resposta para ligar. Não me segura para boguerre. A mim se mudaram da cá. E atacam sempre que nada atacam. Sempre. Tu tá com medo aqui e grosso. Sempre. A mim nem me calunha. Se papé, se papé. Se papé, sempre. Bom, demais, Cira. Fica direito. Tenha um Oh, bom fim de mano semana. Vasco. Um Ah, beijinhos, bom fim de semana. beijinhos, mano Vasco. Um contente em ouvir o nosso Fica. junto, ó. Fica a Ah, descansar. Ah, tchau, mano Vasco. Tchau. e não acabou, irmã, Cira. Mudaram Casamã, uma polo liga. E nós temos Boipulo, está na linha. Não tem para ti se boi pula para dar essa mensagem pelo menos 2, 3 minutos. Tá na fazer. Meu mano, foi pulo falando do Kuma, ele fã de destino delegado. Mudaram com essa marca do Kuma, ele fã. Pera, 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 pera. Não. Um gostei. Delegado, Maame Idi Rui Sangara. Aí é? Um gostei de destino. Cabupim Rui Sangara vim uma multa. A mim, finca com Rui Sangara. Mas Justino Stanley. E o que aconteceu nesse preciso momento? Minha mãe, o Boipula, mandou mensagem na privada como é fã de Justino. Se eu esse vídeo, como é que deve pôr canta? Como é que eu vou sangrar agora? Pega por canta. Avô, bullying culta bullying, avô tá bullying, mas encarau tá um culpa, encarau culpa, avô de junta militar, avô se quiser que vá Guiné-Conakry, avô se quiser que é senegaleses na Polônia para. Mano, caso me traga o botão para dizer, gente, que me se bem concerto de Justino delegado, que não houve feedback, que na corri no Facebook, e para pensar como é, que verdade. Qual que é a mensagem que tem para dizer todo cidadão guinense que me se marca presença na Paris? Olha, a primeira coisa, a gente está falando, porque agora na internet cada ano vai tempo, a internet está cachorro, a gente está falando obrigado para esse grande trabalho que nós fazemos, que o Bona faz, que tudo Guiné na fazemos, para defender aquilo que nós, porque Justino Delgado e Guiné-Bissau. Justino Delgado e Guiné-Bissau. Justino Delgado e Ala A, Ala B, Ala C, não. Justino Delgado e Guiné-Bissau. A mim, minha conselho, meu apelo, nós solidarizar. Que não é herói vivo de cultura de Guiné-Bissau. Justino Delgado, onde é que vai, filho de Guiné-Bissau, está lá. Faça força, vou comprar bilhete, porque Justino, se show, a boca não vem, arrepende. A voz que está na redor de Paris, dentro de França, um dia só, sábado, que seja dia 26, boa marca, boa presença lá. A mim, se quer para trabalho com o menino, porque, olha, a mim que está com o menino ali. Se aquilo, não, rinca, finca. Exatamente. Ligo para Paris, li para Paris, na minha cidade, para Paris, de 3 horas de voo. Mas não fala, tudo filhos de Guiné, tudo filhos de Guiné, que não aceita ouvir conversas de frustrados, derrotados, antiguinenses, antissociais, racistas, tribalistas, malfeitores, diabos encarniçados, tudo nome que um político chamaria apoiante de Domingos Simões Pereira, para vós, a vós para nós e canada. Boca pude medir não próprio que Justino Delgado. Justino Delgado sou mana DSP, a vós bona muri que inveja. Bona morre que fadiga, porque fadiga não acaba com um som. Porque Bona fala com uma Bona denigre imagem de Justino, que lá é pura mentira. Filhos de Guiné que estão na Paris, na qualquer parte do mundo, que o pude fazer. Um dia só, não vai abraçar Justino Delgado. Não fala o Vasco, continua
continuar, porque tem manga de gente que está na linha, como se entra. Permite Força aí. entrar, mas eu acredito que uma Biembalo manda mensagem de como ele fã de Justino, que minha mana também, mas eu acho que uma realmente Bia e fã mesmo de Justino. Justino, nem acha que minha filha que está ali e fã de Justino. Basta só eu ouvir. Fala tetete, Justancin. Didin, didin, didin. Um fala tetete, Justancin. Montpellier, la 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 la. Montpellier, la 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 la. Coração negro, coração de dor. Coração negro, coração. Mutaro Na bari nampé el ku jalika kumana sira bona desculpa jalika ala kilo na papel ko papel so di Justino bianda puli ke mana jalika jalika kan consider ko fala outro alguém jalika embaro una papel di Justino so bianda ta kema fala mingi fala buko yi fala jalika el ku sira minjer nya mano Antonio é buta papel di Justino se eta di se homem da ibano u fala ke Justino fasi asin jana ke ta fala é cataceta que Justino né? Vasco. Fala pro bro. Ele foi inocente, impuro, ele na canta de Justino. Mas, se me se fala, mondi, fala, escuta, mondi timba kakirinde, nkana me dimitilo, mondi timba na da cabo de mim, nkana me dimitilo. Eu vi Justino na rei. Mais uma música para não purificar. Para Bom, purificar, acabou. cara que não canta. Cara que não canta o plus. É outro que não. Que canta. Que canta. Ah! Como é que chama próprio? Bom, deixa. Vai, já liga na engosa. Fica bem. Ok. Tchau, meu mano. Um Tchau, forte tchau. abraço, um forte abraço. Você A minha mana Bia embalou para a reba e entra na linha para vir desafiar Boi Pulo. Minha mana Bia, boa tarde. Minha mana Bia embalou, boa tarde, Snobino. Minha mana Bia, enquanto minha mana Bia prepara, não te se mutar, porque ainda se 2 minutos de. Caçama, não é? Gente, pega na bopé, não quer se ligar que não passa. E. Vasco, ouvi só música, ouvi música que não ouvi. Não quero ouvir, não quero ouvir. O cara não ouvi. Ouvi. Não ouvi gosto. Não vem. Tá, saiba de Portugal. E caçama. Sei. Não ouvi e passa de manga no cruzar com uma boca se me canta e se canta que está comigo não morre com fome não é a mana se anda o pulo na atacar e mas antes no antes do back tá que mensagem que eu tenho para passar gente que me está em concerto de Justino na Paris mas que não sente medo que mensagens negativa de militantes. Qual que mensagem que tem para passar o irmão guinense? Vasco, quem é viva voz, está com você para falar, boa tarde mais uma vez e boa tarde para tudo que está a ouvir. É Vasco não falar, olha, Sirá, se canta que está por aí, como é, Sirá, Miguel, não namoro junto com fome. Minha prima, não namoro. Eu me digo, a minha garganta está balinha, disse ela, não, mesmo coisa só. Vasco, o que é que me se fala? O que é que me se fala, Vasco? Se o homem herói vivo, lenda viva, e Justino Delgado, tudo guinense que está põe boca no microfone,
mensagem que Justino passa desde os anos 80. Nenhum guinense que passa que mensagem a pô. A hoje na Guiné-Bissau, no mundo fora, ora quando a gente fala artista de Guiné-Bissau, se fala só boi guinense, a gente está falando com o Justino Delgado. Justino Delgado e herói viva, e lenda viva, e mártire. Justino Delgado e combatente número um na Guiné-Bissau. Hoje Justino Delgado na canta. Justino na prepara esse dia da hoje. É bocaleiros que não manda boca, que nós estava é na dormiba. Vasco não falou, Justino incomparável. Olha, Justino Bin apoia um projeto de mudança, porque Justino sempre luta para mudança, na Guiné-Bissau. Justino é um dos primeiros ativistas políticos, ao mesmo tempo e músico. Justino, tudo o que conta povo de Guiné-Bissau nessa música, até a os que não olha. Justino cantou música que está falando de onde vai a luta. Que música para Justino vai cadeia? Justino, na altura, é prendido junto com o Paulo Correa, com o Viriato Pan. Justino tem por matado. Mas Justino Camere, que é Santos, que Justino não vive. Olha, onde é que chamaram Justino? O povo guinense não sai massa. E com a boca de derrotados, frustrados, quando foi Justino de descadeira e espetáculo, Justino. Dia 26, Paris na Jumbule. Guineses não saem para toda parte do mundo que está da Europa para uma espetáculo de segurança na Paris. Não fazer segurança gratuito lá. Não está lá, não fazer segurança gratuito lá. Exatamente. Sim. Abo Pabia, é gente que está perdido no tempo. Que é, abo subir só o papel, conta a verdade. O conta mentira, que mentirada de ser líder de tirotário fugitivo de canoa. Que conta povo de Guiné-Bissau. O Capuribim conta aquela. Logo, bandidos têm que vir atacar o papel até o mar. Não. Justino caos que cobado. Justino vindo se vira para Guiné-Bissau. Vasco, é que não vai fazer assim. Justino, primeiro guinense que fazia. Depois de José Carlos Soares. Justino se cantiga tudo e para bem-estar de povo. Para ver, botou de mingueres garante na Guiné. Ora, quando ouvi na música, ele falou com Justino. Para ver, a cada político chama Justino. Mas Justino é lenda viva. Justino é herói. Justino nunca tem nada de pagar Justino. Para ver, Justino... Ele filho mais amado e abençoado de Guiné-Bissau. Justino se falou com uma... Se fala mutaro que não apoia, pega a gente ser presidente. Uma cedo. Para nada. Justino tem uma multidão. Justino é um dos melhores figuras de Guiné no passado. Se chama nosso excelência, filho mais amado, falecido Nino. Depois Justino que está chamando. Justino que está apoiando alguém ser presidente. Agora se a boba e Justino vai por trás. O vai contra Justino com mil mentiras, com arrogâncias, com... Um nepotismo, um juto Justino, que a Justino tem que pedir se voz, se garganta na mentira. Não! Justino é homem digno, Justino trabalha para chegar onde que chega nele, Justino trabalha com quatro presidentes da República de Guiné-Bissau, Justino está com qualquer alguém, Justino tem essa sapiência, de Justino está normal, que ele vem de planeta, de outro mundo, esse é líder rapacinho, só que aquelas na sua aranha, onde Justino está trabalhando no mundo fora. Justino homenageado para todo tipo de coisa, de medalhas que Justino dá. Se não quer por respeitar Justino, não cobra Justino para ver política, para mim, para disfarma espetáculos Justino. Guinense na baila muito bem, mas muito bem. E para ver a boca da Lucas que não foi. Esses tolos mesmo, esses casos que ganham a fazer. Ora bem, para disfarma Justino. Justino é grande patriota mesmo. Justino delegado a nós no programa, está que bom. Vasco baila, mas nunca tem a possibilidade de fazer trabalho. Se não fazer trabalho, não está na Paris. Não está como segurança. Vai lá, vou fazer direto lá, vou mostrar povo, vou mostrar multidão. Até Justino Quarquela ali. Justino Quarquela, né? Eles ainda brincam. Justino que não é Michael Jackson. A mim sempre na campanha. Agora, como foi música, Justino está contagiado como esse Michael Jackson, tudo que está metendo boca no microfone da Guiné-Bissau. Mensagem do Justino e número um para passar. Aquela que deles. Para falar Justino que apoia um projeto de rapacinhos, suma que o Justino conta. É rapacinhos de praça, onde Justino canta, onde é que eles estão? Eles estão admirando Justino, estão por entrar de Justino. Justino tem essa pensa e cria esse grupo, do Colma Vibration. A boa pode ter uma orquestra, eu acho como aquele. E alguém que tem essa pensa, eu não queria uma orquestra. Justino é filósofo, Justino é mensageiro, Justino é bom filho de Guiné-Bissau. Justino sempre com e canta para mudança na Guiné-Bissau. Eu lembro muito de Jesus que fala,
Ocha luta cabanjor em baiba na paz Senegal. Uau, uau. Que ele diz, os conversas de Justino Turo, isso mesmo é ativismo que não é fazer. Para bem misto mudança. Justino fazendo não muda com Kumba. Kumba fazer grande gesto na Guiné-Bissau. E com o Palácio Povo e com o Pucuza. Ali ele diz, mas não muda com Bacai, com Cadogo. Que elas coisas trabalham só para a GCD gol. E fazendo mais, não muda mais, não muda que General Omar se socou. Justino e lenda viva, Justino e herói. Justino suma orgulho de uma canha na tunga, pansão na ista. O chama Milcar, Justino juda para libertar Guiné de bom de bandidos. Que ela criar neles tem nessa coisa. Pecoba toca cansa, então por tirar uma letra no nome de Justino Delgado. Justino e lenda vivo, Justino e king of king na Guiné-Bissau. Justino tipo Michael, que ela que conta eles aonde? Que ela que deles? Justino bem direto com ele, para 50 cents, para papo dele, para quem que elas tudo está entrando direto. Está para essa live. Justino. Nome, daqui o Justino falando como líder falhado, mentiroso, fugitivo de Canoa, e parte 5 carros, tá bom? Mas me sabe, que é que líder de 0 quilômetro, que é que líder mentiroso, fugitivo de Canoa, que é que herda, para por parte 5 carros, 0 quilômetro. E parte amantes que parte, e cara da nada, e parte são amantes para ver misti parte deles, para ver que eles se complexaram. Obi só música, obi só lenda viva, que Napoli gosta baixo. Obi, pera só coisa para justo. Líder falhado, catenenim, e cara da nada. E cara da nada. E bem só que calúnia, que intriga, gosta de mandar bocas da lugar. Para cobra, filho, amado na Guiné-Bissau. Justino e alguém que gente povo de Guiné-Bissau má ama. Justino tem elege presidente. Por mim, estou cá, mesti. Justino respeita a sua cabeça, eu comandei sair atrás de mentira. Mas Justino olha alguma mentira má, tio lá. Ouve música só. Ouve só. Lady Fida, ouve Lady Fida. O nome Vasco. O que é o nome? Não. O que é o nome? Lady Fida. Não vi no fundo. Não vi no fundo, pera. Pera, não canta o elgo. Não vai cantar o elgo. Tu vai tirar a palanca se te canta. Canta a voz, vamos outra sira. Filho, entenda. Vida e cabida. Como é castadrinho? Canta. Filho, entenda. Eu, Vasco, de um milagre de cantar alguém que a matina lá. Que a matina lá não canta. Eu, Vasco, não contra te cantar povo mensagem. Não fala tudo guineenses em geral, que tem possibilidade de vai embora. Alá se irá te ora, Jerem, lhe manda se irá te ora. Não matina lá não canta, não matina lá, Deus da programa. Canta capure, canta até chegar essa música tudo. Eu bem, Vasco não falou só uma coisa. Não, não falou tudo o guinense que tem a possibilidade de ir matar o espetáculo Justino na Paris dia 27. Suma mãe que o Justino fala. Aonde ainda dá um grande show ali na coisa ali na Lisboa. Onde que o bilhete custa 35 euros. Acaba aquela chimarrão que oferece aquela. Bona vai 8 pessoas, vou fazer mesa, bona paga só 100 euros. Pessoa, uma paga 35 euros. Casal, para uma paga 50 euros. Justino, aonde isso olha pecador, segundo dia que vai lá, é para o capuri, e o capuri milita mais de pecador do Estado. Caçamba. Eu acho que uma... Sim. Dá só um minuto, se uma hora falar de Justino, não compro o papel cumprido. Sim. Sim. Justino, que se grandeza, que não se vira como até artistas que homenageiam ali, ele
e passa na riba de que artista, mas tem a humildade de bem homenagear que artista que tem primeiro, que eles que dar passo para na cultura, para desenvolver na música. E que eu falo de um herói que bem para bem homenagear outros heróis que ele próprio passa riba de outros, mas tem a humildade de bem homenagear aqui gente. Como tem para falar de artista? Vasco, não está falando, Justino, se grandeza e tamanho de mundo. Justino e artista que respeitaram para tudo. Ué, que canta nem homenagem? E homenagem a artistas que mais garante de que ela. Justino faz com que manga de gente ser o artista. Até vou ouvir música do Américo próprio cantando. Aprendi bem com o Juju Delgado e com milhares de artistas que Justino faz com que esteja no mundo de música. Olha, a nós, bastidores, para ver política cultura na papel, mas artistas próprios de Guiné-Bissau. Ninguém o cara papel que ele não falou, como, falou mal de Justino. Justino tem essa sapiência. Vasco não tem nem falecido tio. E era um grande filósofo no Ministério da Educação. É a hora que eu ouvi Justino, a hora que não ouvi Justino, está falando muito. É homem e esse filósofo. Para ver artista e um filósofo. Para ver como ele fala artista, está cantando música há 50 anos atrás. Dia que o Bim Pabim pula e canta aqui música. E está repetindo. A boa hoje é Justino, cada artista que não faz um espetáculo. Hoje é Maria Hotel 24, garante. 24, olha 24, a sala é atual, ok? Hotel, mura de hotel, cai. Ali no Correia mesmo, cusa. Peca duro. Está bom no meio de tamanho de girundade, de artistandade de Justino. Com o líder de Rotário falhado. Nem metade de Justino. Hoje é líder. E mexe com alguém errado. Liga na quina mura, já não gombiasse. Fabia, e mexe com Justino. Justino é filho bem amado e abençoado para filho de Guiné-Bissau. Justino, se tem ambição, ele ser um homem rico. Suma que fala. Se mexe uma furta, se quer ter uma dignidade com honra. Mas não é bandido, sem escrúpulo na cova Justino. Na fala, Justino nunca se vê que é. Não, Justino não quer ligar eles. Vasco, a mim, conheci Justino Delgado desde os 10 anos. Na casa de meu tio. Meu tio era amigo do Justino. Junto com o Babaciro da Boa, com manga de outras figuras, falecido de Ambassano. Justino também vai nascer cinta assim da Mura. E na toca, e na fazer serenata na casa de meu tio, sim, é, né? Para ver que ele se é amigo. Mingueres também, no rua, está em Chikung. Agora que eu fará agora um espetáculo. Justino é rei, Justino é herói, Justino é lenda viva, Justino é Michael Jackson na Guiné-Bissau. Justino está fazendo o povo de Guiné-Bissau vive, é revive, é enjoy. Justino é mensageiro de povo. Justino, tudo mensagem que passa nessa música. Eu vou pensar como Justino, se é artista Santos que está cantando. Inocêncio, um cara não é bocusa. Eu vi só a música que Justino canta na Angola. Espera. Eu lembro aqui música. Me estou ouvindo a música ainda ali. Me estou ouvindo a música quando eu falo para que hora. Me estou ouvindo a música quando eu falo. Kasama e do colma que não ouvi gogos e mister fazer o último pergunta para por disse mais gente para vir na direto qualquer mensagem como se diz para a comunidade guinense na diáspora por um caso para ali na França porque tem outros que estão em outro país da Europa que não me sei bem é concerto é quando falou na diáspora. Vasco, a minha falou só filhos de Guiné-Bissau que estão na diáspora. Para não dizer que seja gente de Tchepeng. Para ver gente de Tchepeng, eles estão perdendo no tempo. A hora que a minha rapada come fogo na canoa, se uma maneira que é denigre essa imagem, eles é que tenha cara de enfrentar guinenses. É que não vai de Guiné-Bissau. Para ver que eles estão perdendo no tempo. A hora que não vai mexer desfama ou desvalorizar aqui no valor nacional, que Justino Delgado, que desde os anos 80, Justino Delgado e um dos primeiros artistas de Guiné-Bissau que está crítica e artista crítico ao governo, ao regime. Justino sempre luta para cambiar regime.
tem um dia que consegui cambiar o regime. Até Vasco pensa como quem foi o Marcelo Presidente, um dos mentores para o Marcelo Presidente, e Justino Delgado. Agora, quando tinha 100% de população de Guiné-Bissau, o tem 80% de população de Guiné-Bissau que ama Justino. Entende? E é por isso mesmo que eu falo, gente, que está na diáspora, que me se vai assistir o espetáculo. Vou bailar com a cabeça firme, vou na baobe músicas sábias, que não sai na voz de um sapiência de que Justino Delgado. Justino Delgado e herói FIFA na Guiné-Bissau. Justino que tem companheiro. Justino, tudo guinês que está me tipoca no microfone. Mensagem de Justino está chegando melhor do que mensagem de qualquer um. Mas Justino, baseando na críticas de construção de país, e está fazendo crítica ao regime. Justino é assim. Agora, a música que canta, essa que canta de uma pessoa para embaixo. E grande música, que ela está mostrando como é homem. Que música se um dos músicos que foi o Marcelo Presidente? Agora, vou também me falar com uma. Uma vai comparar Justino com Crescina na Praça de Bissau, que abre o Tésico. Justino está convivido, se colega de convívio. E que é líder de Rotário, não. Justino está convivido só com o ministro, com o presidente da República. Suma com o olhar ontem, Justino mostra como é metil que és presidente. É te prender ele levar na calabouço segunda esquadra, junto com prisioneiros políticos. Depois é te tirar de calabouço, é te levar para o palácio. É te comprar tudo, coisa. O major vai te levar a comprar tudo. Coisa. E por tudo, coisa. Uma compra Justino com alguém, um rapacinho, com ele submeter o privilégio de puro na PAGC, furta dinheiro, é vir a viver na Europa, aquela que não compra Justino. Justino é homem com honra, é homem com dignidade. Justino não apoia, ele tem última consequência. E filho mais amado de Guiné-Bissau, e mais abençoado de Guiné-Bissau. Se for ser presidente da Guiné, Justino que está puro não pode ser presidente, mas nada. Se Justino que está puro ser presidente, aquela que manda a boca da lugar para governar, pecou, vai na casa. Gosto que manda a funda própria. Agora, na Guiné-Bissau, figura mais influente na Guiné-Bissau, e Justino Delgado. Justino tem ninjas grandes na tabanca, e Justino Delgado. Como é que eu poderia desfamar alguém? Que por para si, se por para si vida, tem onde que te ganhar. Justino, se era ladrão e assim que não está. Mas Justino, se honestidade, se competência, se cabeça. Justino, que está aliciando ninguém. Justino, está sentindo escrever essa música. E te ganha a mensagem há pouco. Quantas músicas que Justino contra o regime. Aba o Musa John John Baluta. Calguinense coisa canta aquela. Uma matado. Mas você não canta nada. Que canta Mamura de Senegal e canta Montpellier. Que manga de álbuns que você não tem. Gente, vou para a brincadeira. Hora de bardar de chica. Hora de bardar. Vou alçar a cabeça no junta no cupo no terra. Vou para desfama o valor nacional. Vou para a cova de cata covado. Se cata dinheiro, Justino tem 12 a 14 álbuns, 50 contra músicas que grava só assim, que caseiro álbum. Então, 12 a 14 álbuns. E uma obra, Crossbury Kuma, e só Michael Jackson que tem 12 álbuns. Porque Crossbury Kuma, artistas que têm claro. Capacidade de fazer 12 álbuns, que não sei que tanto sucesso. Boa. E só Michael Jackson que tem álbuns que estão fazendo tanto sucesso. E Kassama, oh. Vou dar muito uma palavra para o mundo de inocência que está na linha. E na chateia com a pantinha, Vasco, música que me se pô. Música que me se pô. Vasco, música que me se pô. Pô, de Justino. És que canta uma recisão. Ye, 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 jambé de ilê. Para ouvir conversa com o Justino muda regime aquela. Que música, é música. É que não, ele. É que muda regime. É música. Ó, ele só é música. Oi, música, vai. Uhum. Quem fala bandidos vindo a comer. Bom filho, os caras comer bandidos. Essas preparam a casa, essa cabeça. Vai, esperamos falar. Obrigado, Vasco, por mais uma oportunidade. Obrigado, tudo filho, que deve ser o grande ouvido depois desse momento. Justino Delgado e lenda viva. Justino Delgado, filho mais amado e abençoado de Guiné-Bissau. Tchau, tchau, Vasco. Esperamos de tanto. Tchau. Obrigado. Força aí. Inocenso. I'm gonna be a strong man.
Inocêncio, cano de Inocêncio. Inocêncio, cano de Inocêncio, um castelo em linha, cano de Ok, meu nome é Inocêncio, contando. Inocêncio, que está em 81 mil linhas e sair em linha, mas e minha mãe agora ficava sem carga na bateria, só trumenta para fazer direto, nunca lembra desse carregador. E o por que mandou o raciocínio, assim, por não poder ter outro gente que me está conosco né, direto ali para dar sua opinião sobre Justino Delegado, que não fala de lenda viva. Então, calma. Eu acho que uma. Se não vim para a papia de Justino Delgado, não quero fazer mais nada, porque e lenda viva, não me ensinou que me disse Juju Delgado, eu Juju Delgado e mais nada. Então, parabenizar o primeiro por boa ideia de fazer um live especial, evento de Paris, Justino Delgado. Então, espero que uma Natiga não faça um dupla. Para não perceber bem quem que... Para não partilhar com o Justino, não entender um bocadinho de Justino. Para ir dando aqui oportunidade, para mostrar gente de como é. Justino Delgado é Justino Delgado. Para ir dando aqui também. A bom, falando como é. Justino Cajundo, que é rapazinho, tanto líder RPG, é com um rapazinho mimado. Suma que militontos, que militontas também, que seriam grupos de bandidos, que não percebi nada. Como é falando como é, Justino... Ele quer sair algo, porque Justino está para a pessoa que falecido, Malamba Caissanha, e está para a pessoa que Cadogo Júnior, Kumbayala, falecido Kumbayala, falecido Sirifo Nhamadio, falecido Eric Rosa, Tagmina Ué, Viríssimo Coreia, Seabra, Ansumane Mana, tá? Justino e com a colega de rapazinhos de praças, que acharam que a osso um dia, por cinta para cova, uma lenda viva que conhecido a nível nacional como internacional. Ah, isso é uma maneira como falou a bocado no início de intervenção. Falou como para quem coube esse início aonde de live, que é que papela para um bom entendedor, basta meia palavra, porque e resumir quem que Justino Delgado, qual que sociedade que Justino Delgado está integrando. Só que é que triste a nós, guineenses. Alancata, vídeo com a Vasco, agora acabou com uma satisfação. A boi bem-vindo. Desculpa, minha mana, Janica, me todo que não estava começando na live. É coisa de descobrir negócio, é coisa que liga, não? Ok, deixa, não, e zero estresse, não, mané, como falou. O que é que a menina falou? E de com a. Justina, ontem, resumir. Quem que Justino Delgado, qual que esse meio social, como que anda, tô que tinha ande que tinha nele nessa humildade, certo? E a nós guineenses, não tem um curso aqui muito que mal, porque a mim Vasco, a boa sim, boa satisfação minha necessidade, a boa Vasco, a boa rei. Mas dia de só que a boa Vasco, boa Dan Costa, boa falar não, nunca concorda. Ou então um capudi, o torna pior diabo. Infelizmente, assim que a nossa sociedade está funcionando, é cadê de funcionar assim. Porque se Justino Delgado cantar, se não sei como é que canta, Justino e artista. Justino pode cantar para mim, pode cantar para você. Quem que não fala, quem não vai, quem que não fala Justino, não fala tudo que outros que tá para apoiar artistas. Agora, um conselho falar, quem que apoia está subir. Mas não olha ali que a primeira e a segunda. Como ele fala. Olha como ele fala. Ele tura tudo candidatos que apoia é que a presidência de república. Exatamente. É que ele fala. Há uns anos atrás, salvo erro, 2009, nesse concerto na Aula Magna, no Pidil, para ir cantar no John John Bailuta e Ficha.
Então, a minha apelo que na fosse na Paris, para lembrar tanto John John Bailuta, porque história que fica John John Bailuta. Depois não tem nem bom melhoria o samba, fiança, cabe. Quer dizer, ele está aqui que fala, na um dos músicos que fala como aqueles que mami está olha. Ele que está olha nesse sonho, aqueles que padre está olha, bispo está olha no Vaticano. Então, a mim está falando, gente, a minha música de Justino, nunca estou a ouvir só para ouvir, mas sim se letra, que é que está papia, aquilo é que está emocionando. Não falou um curso abaixo. Ainda a dia de um ouve música de Justino de uma ponta a outra, mas tem um som que lança da imigração. Vasco, cada vez que um ouve que a música chora, porque a voz Vasco imigra, mas porque tem que ficar o destino. A nossa tudo está no claro, mas não se esqueça de ir. É novo lançamento, por acaso, meio para isso. E, mas em termos de criatividade, em termos de música, em termos de criatividade musical, eu acho que e tem artista na Guiné realmente que pode fazer frente a talento de ex-jovem Justino Delegado. Ah, não, nem nessa geração, nem na geração atual, porque cada um deles tem esse dom. Mas Justino bem que se dom não tem que ser tal no hospital de comando e se dom de seu e camas e que tem mais ninguém. Isso uma hora que Galinha, que ele acha como gente que está ali, se uma nona fala de Justino Delegado e nona fala de ser legado, nona fala de pessoa como homem, como ser humano, você como tá ativista de luta. E mete para a gente ouvir dele, para ouvir a música, para poder perceber realmente. Maneira de poupar, maneira de e bom, para a hora que não ouvir, para não perceber o que é que eles estão falando. Cabeça de corpo de mal. Dali, por canto, cabeça tem dor das crianças, não sei. É como anda baixa a música, para por canto, para ouvir curso, letra, mas e canto que era comigo, era muito fome. E pouco, mas você calca a mim, misti, para vou dedicar a nós imigrantes, e música que canta imigração. Garraça que tem ruído. A minha hora que não faz live, simpula, está dedicada. Obrigada, filho. Obrigada, mano, Kassamá. Estamos juntos. Garraça que tem ruído. Que ela vai mandar de editora. Deus que dá a lelo. Que ela nunca pôde tirar nunca. O público continua para pia. E complicado, mas não tem que bater deixa coisas, porque nunca pode, ninguém nunca pode satisfazer ninguém. Há sempre não precisa de companheiro. De nascença à morte, não precisa de companheiro. Então. Lídica, a mim engana que hora é. Lídica, ela. Lídica, tudo dito que na Justino, vou prestar atenção. Se é que Justino na papia. Não cala para não ouvir. Ok. Boa tarde, pai. Boa tarde. Tudo bem?
Fica tudo de novo que tá contente. Nair Pinto. É mim. O camame salto para além de morar longe, é minha cara com tudo caramba. Agora, acho que então esse paciente presta muito bem atenção. Vou falar? Não fala, agora, então esse paciente presta muito bem atenção. O que é que na papia ligou se a seguir? No bin de marrom, no bin de marrom, no bin de marrom. Desculpa, Ana, manda um forte abraço para minha mano que está comigo, né, é preciso momento, mas que está na Cabo Verde, que sai dos Estados Unidos, na fala de Lamine Kassama. Lamine Kassama, senta um abraço de Guiné-Andário, nós estamos ali para apoiar. Abraço, rei abraço de música guinense, que sendo Justino Delegado. Lamine Kassama, a partir de Cabo Verde. Ô, Bessa. No bim de vento, imigrante é casa minha de nada. Tudo pronto.
na professora de Sumbu, na professora de Bombarão de Vida. Vasco, o que é e para falar de Cumã, nós estamos ali a os para apoiar no grande músico Justino Delegado. Nós vamos falar tudo guinenses que residem em qualquer país da Europa que está disponível para vir para concerto na Paris, dia 26 de setembro. Nós estamos ali para receber todo mundo e para falar boas de Cumã, de mancar a cana quebra, porque Rei dos Reis ainda está no palco de Paris. Justino Delegado, tudo o que vou ouvir no Facebook e só falácia, porque ninguém gosta bem para bem enfrentar, porque a nossa leão não comeu, não cai na sobra, os nem cabelo para bem terra. Então, não conta boas de Cumã, a nona está ali para apoiar Justino Delegado, artista de momento, e artista que fazia mais de 30 anos de carreira, nunca está no fundo, sempre está no topo. E homem mais amado de Guiné, tirando como ele é artista, mas um homem que tem elegido presidente, Nisiami, que chega lá aos um candidato na tira geral, uma de Sissoko, poder ser. É verdade, Agostinho. Delegado está comigo. Então, não quero brincar aqui, é que aquele rapazinho que interrompe de se vira, que na BIM bem manda gente para cobrar Justino mal, porque Justino é rapazinho, não é nem cabulo focinho. Então, Justino e Justino. Justino e colega de Luiz Cabral, colega de Amílcar Cabral, colega de Nino, de Cumbayala, de Malamba Caissanha, porque esse que Justino está para aquele, que é santo, sinhos de praça, fungulido, sem creme, que está tirando a catinga, que nem fala mal de Justino Delegado. E de ali que é malo, cá que a última mensagem que eu tenho para deixar no público, porque que hora eu tenho a oportunidade de passar uma mensagem para o público, ficha que bom, porque Maria de Oliveira, como ainda cai de coração, se quer entrar no programa, hoje. Não, mas e bom assim, e bom pensa como a mim também não é bem cobri-la, assim, que cobri-la hoje, não cobri-la amanhã, não tem que fazer, não tem que dar um apoio. É quem que não acha como que toda a pobreza, mas é uma relíquia que não tem. E por não por estar na maior pobreza, mas é uma riqueza que não tem, porque hoje. Nde kuba se kuba bambino na chomado ba Salifu Keita ba Youssou N'Dour pra ir fora mina fala África ba Kofi e mais que ba como é que na chomanya de bambino exatamente então porque a mim também e outro doente de se kuba bambino que tem dois agora. No Justino de nós, não miste, não camiste, não tem que pegar uma diamante, porque um relíquia vivo ainda que não tem. Não miste, não camiste, não tem que pegar tipo um diamante. Viva. Que não deixar ele cair. Que não deixar ele cair. Para a idade que tem, já, e tem a idade de ser no pai, a mim tem a idade, porque aonde acontece a idade, 57 anos, e por de cedo, se uma maneira que pode ser dinheiro mão grande, ao mesmo tempo, ele é rei, rei dos reis, e que até mais doce, estátua, não tem nela, não na brinca aquela. Então, pela gente de França, porque assim, que uma manga de gente na sair de fora, mas próprio Paris, a arredores de França, epa, não vai... No bairro de 24 de setembro, que e data, nós não sabemos como é setembro, não tem datas de comemorar em setembro que está acabando. E está acabando. Então, suma não tem fichado com 24 de setembro, para não fichar em grande,
não busca que liberdade que a nós tudo não busca. Porque a nós não existe liberdade na Guiné. A nós não libertado para brancos, mas ainda a nós se refém de nos companheiros. A mim está fazendo que leitura. Então, e chega de momento de não, a nós próprios não solta, não busca não liberdade. E acha como a nós está já naquela altura de não buscar não liberdade, que não esteja na tenela aos poucos. E simples, para não caixa só, não entende, não pedir para que não vai adiante. Justino Delgado, dia 26, de uma maneira que eu vou falar, Paris na tua, aonde ia tua nos melhores restaurantes, ainda por cima, na Vasco da Gama, que chamarão e cada qualquer alguém. Mas gente se vai. E cá para qualquer alguém, gente se vai. Espero como também na Paris. Coisas na Yanda, pelo menos a ligação não tem, né? Coisas na Yanda. E não está lá. Se okay. Caso nunca morre, porque Deus que se vê. De uma maneira que ele mesmo e fala. Tudo está no claro, mas não se vê. A os não é papel, amanhã nunca se vê. Mas pensa como para bons filhos de Guiné-Bissau, Deus não continua abençoando e na abençoando, livrando de todo tipo de mal e na acompanhando para o bem-estar de no Guiné. E está já na hora de não mama, não evita manga de coisa, porque nada quer mudar, nada quer não mudar, mancar a cana quebra. Sou uma maneira que a mim sempre fala, nada quer não mudar, então daí não vale a pena. Não está junto. E... Na Perau, dia 24, na Juvecinta Papia com o rei, para dar um cheirinho de quem que Justino Delgado. Não sei como é. E tem um alguém que faz livro. E a mim também está nela, porque não precisa de conta quem que Justino Delgado, não precisa de deixar para gerações que não é bem, para não... Para que Justino Delgado de esquecido, e capo de esquecido nunca. Não geração de nós, capo de esquecer nunca. Nunca falou para geração de bom, mas minha geração de mim, não esqueci Justino. Nunca. Por isso... Não. Está na direto, um cara por ir para Piagoso, está na direto. Eu tenho uma perna outra hora e não volta ligou. Está bem, entendeu? E dali, então não vai ficar com boa, porque não tem seguintes que estão na linha, que não pediu. E bom para isso sentir calor, e bom Justino sentir calor, para isso sentir como é? Na 100%. Está com boa na linha, mas olha. Está com ela. Não. 90% está aqui. Então, tudo vai ter luz e marca para luz de lixo. Vasco, espera eu contar uma coisa. Vasco, vou falar com a minha... Canta cada dan comida, mamãe sira, deixa mais mana sira tá canta. Mais mano que essa mulher tá canta, mano. Não, bota. Se bom me assistir depois, se bom me assistir, bota entre a live, a nós quatro, a minha, a boa mana sira, Barana Sele, ali Antuneta, mano Antuneta falando de Kuma, como é que uma postura te canta? Mas se uma exibir comida bem de seguida, e abre roda, mano é buscado. Mas bem, é que a profissão que me mata canta e que me cura. E tempo Billy? Bom, mano Antuneta, em casa de Nicó, Billy, ainda na canta, mas mano Sele, assim, passa por um mundo. E a linha mano Cristina também de Kuma. Minha mãe, a Cristina, mandou mensagem, como a Pan falou, como ou descansa, porque se canta só com o namoro de fome. E nunca se viu assim, verdade. O papinho é aquela bocada, fala, vou cortar live, como não, fala, liga, Páscoa, vou cortar live. Mas fala, mana Cira, pai diz que se, a mim se firma na canta mais de que ele, pai diz que se, ele com mano mutaro, pai diz que se, não. Vasco, não está junto. Yeah, não, mana Cira, aquele concurso não passa já. Vasco, a boa ainda não ouviu na canta, vou pedir de cantar agora para não ouvir. Não canta TTT, aquele cara não está aqui. Bom, canta para não ouvir. Na fim de programa, não canta TTT.
Mana será nega, da mana será bem. Como Kiko conta, ele, como ele que melhor, como ele acha que como tem gosto, mas que mais canta bem e ele. Mana será nega, como ele. Mana que lobo mau. Mana madeira, como ele. Mana madeira, como ele melhor. Não é para público, mas não é ficar aqui de ali, que é malo, que está ali. Não é falar, como dia 26 de setembro, na Paris, Justino Delegado. Não é falar todos estúpidos, bolufocinhos, que ser líder também bolufo, de como a nós ali na Paris, não é comer boss, que também para mim tenta criar confusão no concerto de Justino Delegado. Portugal, que França que tem nada a ver. O que bota fazendo Portugal? Bocar na tia ali na França. Esse, vou por escrever, vou dito anda. Então, mana de ali, tchau, tchau. E nós temos um dia aqui. Mãe para o canto, não na pera para o canto. Canta não na pera. Bye-bye. Sabe, né? E ali, não é Ana Madeira, como ela também que mata cantar de que outros. Mas ali, só a verdade que não dita ali, ali que para falar sobre como está canta, contra o que está canta nada. Ali, quem que fala que está canta, e tem para cantar de verdade. Então, deve buscar Maria, Maria de Oliveira, está ali já, e vai esse caminho. Então, deve ter esse gosto, e Bia Embalo, que estava com nós, não sei se Bia vai trabalhar, porque não é de Bia, mas uma Ana Madeira também vinha, e falei, mas ele está canta. Então, não disse Ana Madeira realmente para me mostrar. E para falar com você, dia 20, Antonieta, que ela cura também, Antonieta que falei que canta cura. E uma petisco tem Ana Madeira está ali. Não é para você, como a nona está ali, e apoio a Justino Delegado. Alô? Ana Madeira, não é uma mensagem, não é falou boa tarde, nós estamos ali na apoia e concerto de Justino Delegado aqui na Bindena, Paris, dia 26. Desfama, manga a gente não tenta falar mal dele, mas nós somos bons filhos de Guiné, no bem, para bem dar força, para mostrar-lhe como 100%, 90% do povo de Guiné está aqui. Eu mando um forte abraço para Gilberto Gil, que está na Guiné, é preciso um momento ali, que nos acompanhando e daqui contando com o Justino e Rego. Minha mana, qual que mensagem que eu tenho para deixar para Juju Delegado para esse concerto de dia 26 de setembro, ali na Paris? A minha mensagem que eu tenho é, Vasco, boa tarde para boa tarde para Gintis, boa tarde para mana de Alica, que sai gosto sim. Mana Sirá, Gintis, tem nobis. A minha mensagem que eu tenho e mensagem de dar Justino força. Gente, tudo está com ela. Para ter coragem, para sentir como é Castelo Som. Gente, tudo está com ela. Gente, tudo está com ela, pronto. E só para ter força e ter coragem. A mim está falando a minha própria parte, a mim está com o Justino. Nunca tem na maneira de chegar à França. Não tem maneira de chegar para a França. Nunca tem maneira para chegar lá. Pensava com ele para andar com força, para andar tudo o ânimo que precisava dele. E a voz que está lá, vou fazer força, vou vai, vou estar perto de abordar coragem, vou encorajar, aquele que não pediu força, vou estar lá perto, seco, somaré, companhias que está lá. Família, então, você viu como França, e cá Portugal, que era para descer de ambadão, e fazer tudo o que quer misto. França cá Portugal, lá o Francisco está para piar lá. Vem em português, lá é Francisco para piar lá. Exatamente. Ah, já. E, bom, minha mãe, nós vamos entrar na live, que eu garanti sobre, porque lei nós estamos junta, puxa, porque eu não vou falar de Jocolmã, como aqui Gilberto Gil falar de Cumã, não vou falar de régulo de músicos guinenses. E, suma, vou falar de Cumã, a boca massa esse estudo está canta, e a não me estou ouviu, Carlos de Justino, o achar de Cumã, Carlos de Justino, com sentido Cumã, o está à vontade para o canta, para o canta, ou não pude ficar, para não pude ter outro jeito, porque a gente escuta o que passa, que me está entrando no programa. Não me estive realmente para cantar no música com fiança de Cumã, a boa própria pude cantar. E tela está acabou. Mano Vasco, a mim, pronto, a mim se canta, só com o Fala Mana de Elica, como assim, canta que está da. Que tem dinheiro para comer. A mim que tem dinheiro.
Caburi. A bom misto yo tampoco canta. Mala Angelica falou que vou cantar. Canta, não misto yo vou cantar também. Na fim do programa. Na fim do programa, na fim do programa. Canta você. Canta você, não misto yo. Só um cheirinho, só um cheirinho. Júlio, meu corpo está falando só um cheirinho só para quem ouve. A verdade, não deixa boa música que não vem cantar. Essa é minha música, está tocando no coração, é música, está tocando no meu coração, é música. Essa é tocando Vasco, essa é tocando. Quando E ali foi música, minha mana, na canta Ana Madeira, mas é só inangana, só boca, para ver como é. Canta, se aquilo que está na comida, minha mana, na mure com fome. E, cara, que ponto de palavra que tem Ana Madeira, Felicia? Sabia, não está por canta. Não está por canta. Não está por canta. Não gosta de ouvir. Baja, mas não está por canta, Vasco. Não está por canta mentira. Não gosta de ouvir. Baja, sim. Mas canta. Eu faço direito. Mas Jalica, ele também é uma mana, será? Que mudaram com a Sama, com a Sama. E agora, não me estou ouvindo, não me estou ouvindo. Mista ya mana jalika kamana sira kamana mutaro na kanta mina sira se juri mista mista sira se juri Elísio Elísio Manga Justino está bem seguro ali na Paris porque a mina facilita segurança que dia na concerto de Justino delegado e para vós tudo que encaminhaste bem e por bem a bocadinho ali na mana a pili Medina Batista falar com uma ele que mata canta música de Justino mas não entende também a pili Medina canta por um juri se verdade ele que mata canta. Minha mãe, Ana Maria, quero que muito mensagem que eu tenho para deixar, para não passar para frente, porque tem manga de gente que não pediu com é me entrar no programa. E, mensagem de coragem. Força para ter coragem. Não está com ele. Justino, não está com o não está com o força só e coragem. Vou postar lá perto dela, vou animar, vou dar coragem lá. Força e coragem, só que não tem para falar Justino. O resto e tudo. Ok, então. Tchau, minha mana. Fica bem, mano Vasco, fica direito. Mano Vasco, desculpa, nem dia estudo, nunca estou bem direto. A Bianca tem que ir devagar, minha filha, o bispo, já mandou em casa. Semana passada, é fim de semana, é baiba lua de mel, é bem sexta-feira. A osso riba para a Inglaterra. Riba a osso. Mano, vou ter que ser um catobe direto de ninguém. Nunca tem tempo para comer direto de ninguém. A partir já de amanhã, já a osso, eu vou ter que ir para comer direto para aquele homem. Anda boa sorte, okay, tá coragem. Então, ok, vamos ficar aqui. Estamos juntos. Não perdendo de hora privada. Tchau, tchau. Força. Ok, tchau, tchau. Beijo. E... Você não existia, não. O que o meu filho toma a fazer? Choro quando me lembro os sacrifícios de uma mãe e o abandono de um pai. Ali vou matar. Ali me abriu a miséria de cima. Que de onde aprende a ver? Ali não tem semana, balde, que fala de Kuma, ele, na Nigéria, que passa já, ali na
É, grande mulheres que vêm para encantar. Onde é que a mana balde, balde, falaram como ele que melhor na canta música de Justino. Mas antes de vir cantando ainda, não apontar qualquer mensagem que me se deixa para Justino para o concerto de dia 26 de setembro ali na Paris. Yeah, muito obrigado, Vasco. Conselho que usa a cantina para Justino e para desejar coragem, força, não está aquele. Quer ir de longe ou de perto, não está aquele. Minha família se sala tudo no papel daqueles que vai para a em vento. Justino não quer ter, quer dizer, não pode ter que não pode comparar aquele mar. Para bem comandar, não está dar que valor grande. Justino é um artista. E tem a criatividade. Tá bem, Gilberto. E por si está a escrever. Esse está a identificar um artista. Yeah, esse coisas como está a identificar um artista. Você tem que ser criativo. Você pode escrever músicas. Qualquer hora como se você canta. Justino, é fácil para cair. É fácil. A não ser que potencialidade que o homem gente tem. Não está aqui, quer de longe e de perto, não está aqui. Sim, o está aqui nós, mas quer que manda um texto ali para passar uma mensagem também para Justino, se me ocupa esse ano. Se uma boa falar de uma, um dia, falar de uma, é melhor que passa na roda pele, a boa massa de estúdio está cantando. Em caso, se está disponível para confirmar na tela de uma, se a boa massa de estúdio está cantando ou não para outro dia. Mas, acho que a esse momento... Não é tem problema. E que tem problema, não se todo o terreno, não pude mandar música. Não manda música, não manda... Não. Gabriana. Não, nunca pude mandar música, porque ele falou de Kuma, e cá tem que fazer isso, porque ele canta sim música. De qual música que eu gostei dele, eu canto. Alixia Almeida Kuma, a boca conta barrado, porque quem mata canta, quem mata canta, e ele. É. A mim, se me interessa, ele acaba nele. Ali a pili... A Pili Medina Batista Tancuma, ele tem que mais botar canta. Nunca se vê assim como aqui na Ceia da Oça. Então, o de música com o bicho que canta. Gabiana. Então, eu pude cantar. Não, mas eu pude cantar. Eu pude cantar com música, não, porque não quero não ouvir. Eu tenho para cantar sem música, para dizer por ouvir, por voz. Porque o problema é que está ali de voz. Eu pude começar. Antena com Ceia da Oça. Pelo menos com essa música, olha só o cheirinho para de ponta cabeça. Não. Gabiana, marca. Gabiana, marca. Está já? Não. É que não fala, da só o cheirinho, não está cabeça. Não. Voz o tenê. Espera, tenta. Tenta. Bom, melhoria hoje. A fiança cabe, bom melhoria hoje samba, fiança cabe. E que tem hora de comer, para se sentado, por aqui, para se sentado, por aqui vim casta. Ah, Landis, que se cutos. Será como? Será que uma meiri toca barriga na dela, mas por na canta, com meiri toca barriga na dela, minha mana será. Fazeu. Só para barriga dela. Garganta e beijo já. Bom. E Nona falou muito obrigado. Qualquer mensagem, como se diz também, gente, que me escreveu bem conselho de Justino, mas que está com dúvida. Não, é que tem dúvida. Quem nunca consigo ter dúvida dele, mas quem nunca consigo, é que tem nada de dúvida. E só para não vai com coragem, para não vai daqui calor humano, para não mostrar como é. E hoje e amanhã não está aqui para sempre. Para contar com o apoio. Quer de longe, de perto, tudo não está aqui. Justino com qualquer alguém. Na medida ele okay, caminha tá? Aquilo. Ok. Então, a Nona falou de Cuba, muito obrigado pela participação no programa. Vou continuar tendo um bom final de semana. Tchau. Tá, muito obrigada. Para você também. Tá, tchau. Obrigada. Toca, Manubi.
Na chomou, mocanendra. Yamana Sirafa, na Yamana Antônio, para entrar na linha, ou se não através de um telefone, ou ainda bem através desse telemóvel, não está se Fala mano Antônio Lucumã, se não entra na boca ele é móvel ou na DC. Menino Saclateiros, Bobi, uma canseira na bim, famosa. Neta Mendes, na ligou, mano, com Neta Mendes, atendi o telefone, vou falar o Mata Canta, vou curir. Mano, com Neta, atendi o telefone, vou falar o Mata Canta, vou vestir uma linha. Não podia mentir no teu.
Olá, olá. Nona fala boas e como não nobi melhor artista guinense de todo o tempo, Justino Delegado, que nós estamos na Paris, onde é que a mim Vasco não faz segurança gratuito na concerto de Rei dos Reis. Melhor artista guinense de todo o tempo, artista mais querido, artista que está elege presidente da República e maior artista na história de nosso país. Então, e que tem como? Justino Delegado, não está aqui lá na Paris, não está lá com, porque ele maior, ele rei. Não pera, calma cá com sinhos, ou blufo sinhos, sancho sinhos, que não vai criar desordem. Bora saber como é, coisa está parce, mas que está junto. Bora saber como é, esse assunto de rei, esse é assunto de rapazinhos, não. Esse é assunto de confiados, esse é assunto de homem que tem respeito. Homem que tem elegido presidente da República, homem que tem dignidade, porque se bari palha que riqueza, ba, Justino ba, ina bari ba palha, ina ser o homem mais rico de Guiné. Mas suma que a misti lepsemente, que a misti bari palha, que aquele misti liberdade para o povo de Guiné, então Justino Delegado decidiu criar esse caminho a nível musical, daqui faz se crítica a nível de música para chamar a atenção de governantes que têm a cabeça entupido. A osso um dia, rapazinhos de praça, blufocinhos, macacocinhos, acharam que é na cinta para cobrar Justino mal. A bolsa aqui na sociedade, quem que conseguiu na sociedade? Bocas de alugers, não na pera boli na Paris, quem que fiançaram com ele e homem, para comprar esse bilhete e vir para Paris, não na diamutre ali para mostrar realmente para quem que homem, para quem que homem. E não na vai ouvir Justino Delegado. Thank you.
Onde não fala bosco, mas não é em que Paris, não é em que Lafter, não é em que Paris. Reika tá brincando, quer? Reika tá brincando, quer? E para falar pelo focinho, Zicumã, rei que está brincando, quer? Naquele país que boia rei brincando, quer? Justino delegado e rei. Justino delegado e tem popularidade mais do que o rapazinho, líder que vai ter falhado, fugitivo de canoa. Então, acabou tentando mar a bobaca, onde é que vai subir para com uma fome na matar. Porque bom líder falhado, fugitivo de canoa, nunca vou poder comparar com Justino, porque ele diante de Justino é que passa de um rapazinho mimado, é que passa de um chorão, um bebê estúpido que não tem nenhum tipo de enquadramento que alguém pode enquadrar. E se uma voz se boca da Luger, vou achar que uma boa bicinta para cobra rei, mal, nunca se vesse qualquer tipo de mal que me cobra rei. A boa, eu estou falando de uma, a boa, você é fã de alguém, porque a voz tudo a voz, que não fala boa, não é cobra Justino, a voz tudo e se fã. A voz tudo e se fã. A voz bulufucinhos de praça, que não quer a catinga, porque o cabelo é fanado. A voz tudo e fã de Justino. Que é que a voz, bora lá andar com não, não cobra Justino. Bora cobra Justino naquele quadro. Quem que é a voz da sociedade guinense? E para falar a voz de Kumã, Justino delegado, dia 26, na Paris, não na intila com, não na facil de segurança. Cada galinha que chega lá, não na comer nem pena no cana bicha. Porque quem quer pedir um concerto, ainda pedir um concerto. Mas quem quer achar que uma, ainda baila, que segundo as intenções, não é comer bebo, nada cana sai, nem mancar a cana quebra. Essa é para avisar a voz, quem quer fiançar com uma, ele homem, para mar assinto, porque lá ainda vai encontrar homens. Brincadeira, tem limite. Essa é para a voz, Doris. Alô, boa tarde, irmão. Boa tarde, minha mano. E como é? Alele. Realmente, eu não faço um trabalho árduo, não falo, minha irmão. Eu não faço um trabalho muito importante para o povo de Guiné, para desincutir gente que tem na cabeça, que é errado. Exato. Porque e assim, gente não brinca com fogo. Gente ainda brinca com fogo. Para ver o quê? Porque Justino é que artista pequenino. Gente ainda brinca com fogo. Justino é que artista pequenino. E depois, já. Justino matina na certas coisas que não tem que ser compreendido na Guiné como é. Que de bom para Guiné. Justino sempre fazer. E ser o mensageiro do povo de Guiné. Espera, baixa agora. Justino é mensageiro do povo de Guiné. Tudo que está que é subindo de basca, povo que se vê, Justino está a dizer ao ar, para quem desoial, para quem desobil. Empinha-se garganta, suma qualquer dos combatentes. Assim que Justino empinha-se garganta. Para povo de Guiné, coial. Alguns que descoial. Para povo de Guiné, gosta de Justino. A nossa não sabe que ela é. Povo de gosta de Justino. E artista completo. E com seu trabalho. E autor, compositor, intérprete. Autor, compositor, intérprete, Justino Delgado. Para quem quer anda, quem é que é pecadorzinho que está na escola? Não tem que valorizar o pecador. Pecador por ser o que quer ser, mas o que tem que dizer, dá-lhe ele. Porque merece ele. E conquistá-lo. E capaz que ele fala nas últimas passagens que fala. E cansa hoje a osca que firma. O povo não tem que ser compreendido. Isso é um barrário, é uma mentira. Mas o que você acha de grupinhos que criado para tentar cobrar um alguém grosso vir com uma até ser líderzinho e que tiga nem calcanhar Justino delegado e mas não é boca da Luger na fazer ataque feroz a concerto de Justino delegado. Não me se falou como guinense conselho, qual que mensagem como se passa de positivo para que guineses realmente que está com dúvida se vai concerto ou não?
A minha mensagem que eu pude passar para o povo guineense, irmãos guineenses, que não vêm nesse preciso momento. Mensagem que eu pude passar. Tudo que o filho de Guiné que está sentindo no coração, que costuma ouvir mensagem do destino, que é a os, que é alguém descobrir para onde. Porque o destino é artista de intervenção. Seguinte, se quer saber. Justino é artista de intervenção. Vai sentir boa pressa, música de Justino, independente de música que está passando no Bahia, e está passando música para você sentir boa refletir, de fundo. Possível como que tem que levar a vida. Então, de modo que Justino, e que empenha essa vida para nada, empenha essa vida aqui para que povo de Guiné. E bom não se ter respeitado. A medida que eu pedi, tudo que queria onde, não manjuas, colegas de infância, gente grande, gente que está sentindo Justino no coração, que está sentindo no coração, para abraçar Justino Delgado na Paris. Tudo, qualquer que seja, para abraçar Justino na Paris. Porque Justino é uma lenda. Justino é bandeira de Guiné. Justino é chão de Guiné. E aquilo que está falando, um segundo aqui fala assim, como ele é dono de chão. Mas é que é mentira. Que realmente Justino é dono de chão. Realmente dono de chão. Não tem que ser respeitado. Aquilo é que é mentira. E como guinense, conselho, como alguém também que vive de música de Justino, você acha que Justino e merece a estupidez criada para líder fugitivo de Canoa que espera de Minguer? E você acha que Justino Delgado tem comparação que é líder fugitivo, que ser engenheiro de pontes de estrada, que não chega de fazer nenhum pilar na Guiné? A minha panha ponto de vista, e que tem a própria comparação de cada quem tem esse campo diferente, mas Justino nesse campo e mostra algo de bom. E que tem a comparação para ver de quê? Justino nesse campo de ser pessoalmente, e faz de bom que o dinheiro se olha. Que a outra tem que olhar e falar, Justino faz isso, e faz isso e faz que outro. Mas que outro agora que aqui faz? Que ser o engenheiro de pontos de estrada. Que aqui faz para Guiné? Que? Que não pode tomar uma referência. Por não tomar uma referência. Justino, primeiro, nessa área que não entende, nessa área de CLA é muito difícil para o povo de Guiné ver de quê? Porque o povo não é como que Guiné está, mas mesmo assim, Justino luta. É diferente com a área de que outro Guiné diz. Justino luta com todos os companheiros, mas está apunta aquela artista de Guiné a os. Som, chamam som. Que organiza uma vida. Som na canta. E que tem? Quando o segundo dia não, ou leva outro vida juntado com aquilo. Uma vida limpo. Se não conta, se não terá, onde é que o respeito tem, onde é que tudo tem. Justino, aos, ninguém cana, nenhum artista de Guiné, cana firma diante de Justino, para firmar e abre boca, Justino, papel. E que tem que artista? Não cana fala que garantes que passa, né? Mas esses que falam assim, quer de se era para mim. Não cana fala de Bazemanel é mais garante, imagina, a partir de se era para mim. E que tem esse companheiro, nenhum som que não firma diante, para mim falava ABC, que tem? Se você quer dizer que você canta, você sabe como é que ele é cabeçazinho que está lá? E que cabeçazinho que está lá? Porque Justino, ele está cantando coisa que não é bem, coisa que não é bem, acontece com nós, mas está cantando há 2 anos antes. Ele é mensageiro do povo de Guiné. Justino tem um pensamento largo. Se você pensa Justino, pensa o pátria a cabeça de Justino passa tudo, que é quando nós não acabamos, como é diferente, Justino é de outro planeta. Já que Justino pensa, Justino é de outro planeta. Para quem quer seguir o Justino direito, ele disse tempo. Se uma coisa por um bom entendedor, Justino só Deus que pode comunicar aquele. Porque é santo. Ele mesmo Sinus, é o povo. O que Deus dá para ir contra o povo? Que está contra o povo? É santo. Sinus, é macaco Sinus. É macaco Sinus de praça, é bulufo Sinus. Não acharam como Justino que tem nada de papel que esses. Porque que tem nada? No mundo de Aos, Justino não fala uma coisa clara. Justino, se por sinta só, se na outra parte do mundo. Por exemplo, não falo nem na Alemanha que está assim. Se na Alemanha, Justino Aos vai ir ricaço. E na cinta só começa, só escreve. E da gente se ganha dinheiro. Sem vai cantar. Aos um dia não tem noção que está de tabule. De tabule, ele Aos. Que canta, que música, que está na fama, tem na Guiné. Ato Maria, Zimari. Que é música. Ele só sinta canta. É sinta só escreve e da gente vai cantar. Aos é rico. Aos é rico. E Justino não. Bom, eu não falo uma coisa. Justino, onde se seta babare paga? Se Justino seta babare paga? Não contou nenhum artista de Guiné, nem calcanhar de Justino na chica. Se babare paga, que canta? Nem se calcanhar de Justino na chica.
Justino depois de Bahia Bigan. Não falam coisa, sino de Bahia Bigan. Que festival que é Bahia na Bigan? Quem vai representar Guiné-Bissau na altura? E coisa lá, e tiro trimão. Nunca se sou com um grande empresário na Senegal que até falar, ai, não perdi esse nome. E um empresário que engorda Justino. Só para Justino vai fazer nesse estúdio. Inclusive, só para gravação nesse estúdio, porque uma referência grande que está permitido, a osso um dia para ter os números seguintes, que não se insatisfeito que ele, como realmente um grande artista do outro lado. Justino, que é o colega dele, não conta, Justino, que eu pude comparar a osso, se está bari, que canta. Que bari, pai, que canta. Ou ninguém cana perto do Justino, ninguém cana perto do Justino, ninguém calcanhar o Justino cana chega. Mas pronto, e Guiné que não tem, né? É também se pode cantar, mas ninguém canta compra, poder recompra que tem na Guiné. Poder recompra que tem na Guiné. Se eu for Justino, eu vou ficar cantando. Mas tá lembra que tempo que tá cantando bem, igual. Pronto, não lembra que se gente está comprando disco, Justino era quem nós. Tudo como é que pode comer dinheiro, e pode espalhar o que é isso? Quem que Justino é na Chão de Guiné? Nem cada que cada não tá falando mais rico de Guiné, cada que tem dinheiro com Justino, né? E cada dia. Não se vira com uma, minha mano, não se vira com uma. Esses gente que procura desfamá-los, aonde era fã de Justino. Ah, eu. E era uma fã de Justino. Mas uma nossa vida como ser rapazinho, líder rapazinho que é tené, que não me teres outras coisas na cabeça, porque a borcuna, orcusta, orcu emprega, orca quem empregou, o tempo faz trabalho que mandou fazer. Obvia, claro. Ele é o patrão. Então, nossa vida como é gente, no fundo do coração, ele se ama e adora Justino. Mas uma está nesse trabalho de montrundar, de bar e paia, boca da luger, é que manda, a osa ele tenta degrire Justino para falar Justino e a Justino e B. Mas sabe como Guiné, se quer que para conselhar, é gente que usa que ia andar no caminho errado. Bom, a minha panha ponto de vista, que é que não está pedindo tudo quem que está sentindo Justino no coração. Justino e bandeira. Justino e bandeira de Guiné. Tudo quem que está sentindo Guiné no coração, para pegar Justino, para pegar com duas mãos. Para que é para questões de política, a gente entende como pelo facto que canta para quem aposta nele e que consegue ele que pode perder. Não, o Justino não é culpa de nada. Justino não é culpa de nada. Justino é bailão. E jura que ela ganha. Quem ganha? Olha, não ganha a legislativa. E que Justino pode ganhar. E faz parte, nem ganha a legislativa que sinta lá. Anda, se bem, é que bem cantando em outro, que é muito normal. É bem cantando em outro. Justino vai apoiar outro lado. Nunca portou tomar tipo um inimigo. Sim, mas, minha mano, não acha como esse é um absurdo, né? Porque a bolsa se vira como Justino delegado, tudo quem que apoia, que ele está sendo presidente da República, a bolsa tem ele na mão, ou tem um pássaro na mão, que se vira como é pássaro por pumpambua, a bolsa larga que pássaro, bufiança, né? Que outro desempregado que está recebendo rendimento mínimo na Europa, ou tem fiança neles como aquelas que não levam poder. Se a botar para quem que pode levar o poder na mão, pássaro garante, que leva de manga de presidentes no poder, a boja olha aquilo que bujo. A boja também desacredita que pássaro garante, o bebê pega, traz que jamburereis. E qual culpa que pássaro garante tem, que a boja manda gente só para cobrar. Gente, esse cara para, Justino nunca tem culpa na nada. Justino nunca tem culpa na nada. Acaba depois, é que Justino é colega de mesmo idade, e colega de mesmo era. Exato. E colega de idade. Anta boca, mas Justino é artista pequenino, não. Justino é pequenino também, para um homem bater injurial, e na lepsil, para ele continuar, se trata de bater pai, só que ele custou bater pai. Não. Justino é que custa. Ele tem esse pequeno, a profissão que tem, o sentido de facto, como sente bem com a profissão que tem, o fiança não é bom, não é bom. O que está bater pai, ninguém paga. Sai em caminho, só sai no pai. Respeito, não dá respeito, não me respeito na metade. Agora, olha que cana bate certo, uma vez é bom caminho. E esse que acontece. Agora, é na culpa Justino, é que não é a culpa quem próprio que põe ele na que coisa. Porque é que manda falar fanatismo na conta, fanatismo e doença. Fanatismo e doença. Não. Ele se quer fanático. Ele se quer ser fanático de Justino. Mas ele se quer fanático de ser líder. Porque para ser líder, é estar a fazer um trabalho de barripalha de boca da luga. Nunca ser fanático de ser líder. Porque eles provavelmente como ser líder um homem mesmo avariado mentalmente. Então, mas
aquela polícia do avariado, mas aquela está paga, eles esperam fazer serviço. Mas a mim acreditar que uma manga deles na cena concerto de Justino, porque eles próprios e fã de Justino. E, mas orquissim, uma coisa que tem nada a ver com outro. Não parte, quem não junta não apoia. Quem não junta não apoia. E bem que consegui atingir o objetivo. Pelo facto que eu estava junto com o Justino, depois é bem separar, nunca tem que ter mais um inimigo. Um coisa e outro, se eu não gosto de Justino, tem que vai com certo Justino, nunca tem que vai com ele pelo facto, coisa não. Acabei, tem duas coisas que estão na caule. E tem apoiantes de Justino, apoiantes de Domingos, que apoiantes de PGC. Agora, apoiantes de PGC que não vem nenhum momento, tudo tem que estar sentindo como ele Justino, e tem Justino só. Concerto Justino. Tudo tem que estar Justino sua bandeira para ver concerto Justino. Porque domingo tem coisa. Uma coisa que tem nada a ver com outro. Uma coisa que tem nada a ver com outro. Agora, exato. Justino Perichal em paz, líder, ele Justino não é quando Justino é um mensageiro do povo de Guiné. A gente tem que saber aquilo lá. Justino é um mensageiro do povo de Guiné. Justino está contando coisa que não ouve. Coisa que está por meditativo. Ora, que canta música, está sentindo por pensar. Duas, três, e o que é que o Justino me se fala? O que é que é rapaz que me se fala? Aquilo é que é arte. Entende? Mas quem está confundindo? Uma leve-se o Justino. Uma cobra um Justino mal. Hã? E... Um Justino delgado com todo mundo, com a onda, e fazer povo de Guiné. Contente em todo sentido. E fazer povo de Guiné ficar. Porque é triste. Está aqui que conta, e conta as coisas ainda que era contente. Era não passar na Guiné, não dá. Cara, que última mensagem que eu tenho para deixar. Quem disse que não acompanharam nem momento, nem preciso momento. Um cano viu. Cara, que última mensagem que eu tenho para dizer não é hermoso que não acompanharam, não é preciso o momento. Bom ouvir ou não? Bom ouvir ou não? O cano ouvindo? Um cano ouvindo. E corta. E me se punta gente que está na tela, sem ouvir. Se bom ouvir, bom mandar um ok. Para por isso, tem problema de mim. Se bom ouvir, bom mandar um ok. Se bocar, não está contando. Gente que está na tela, bom ouvir ou não? Ok, a gente que está na tela não vinha, até problema vai querer de mim. Vasco, juro. Quem vai para a marca tão longe, como não ouviu direito, e então já não era um bom. A boa palavra do Kuma, tudo ninguém que passa ali, que canta, o acha que uma boa melhor, a boa mata canta de quem? E. Na boa mensagem do comandante, eu falo com uma sirá que se me canta, balé que se me canta, Ana Madeira que se me canta, tudo mutar que se me canta, eu falo com uma, a boa mata que tudo canta. Vasco, obrigado, dinheiro, irmão, para parabéns, Kudan. Mas eu entrei na cinquenta, vai para a prisão, ok? Eu entrei para a pessoa na cozinha. Boa! Eu entrei na cinquenta, muito obrigado. Justino, um símbolo de Guiné-Bissau. Gente, de respeitar Justino. Boa, política que tem nada a ver. Boa, a minha acha como a Justino de ter a maneira, mas que é que minha irmã ali que fala, o ser o Alimato. Boa, Justino é um exemplo na Guiné-Bissau. Eu digo respeitar, é como a marca está resulta nada. Hã? É como a marca está resulta nada, minha irmã. Boa, a minha está na Lisboa, mas não tem a férias. Vasco, não na Baeba, tu, eu me está na França também, mas na Baeba. A minha fã de Justino, de onde é um pequenino, a minha fã de Justino. A minha fã de Justino, mas mandar pedido de amizade, de ambalo. Eu quero responder ainda até agora, eu pedido de amizade. Vou entrar em contato com quem ele respondeu. O que é que não me disse de mim?
Se uma boa falando com uma boa fã de Justino, desde o pequenino, vamos se pode cantar música, ali na madeira com a boca por canta. E você nunca cantei de frente com a boca por canta. Bom, é que você canta ali, como quase me cantando, vou mostrar eles com a boa fã de Justino, desde o pequenino, cara, você de Justino, com a massa de canta, vou mostrar eles com a boa, o massa de cinta canta. Vasco, o Dando agora trabalha, nunca se me canta. Nhe irmão. Vasco, nunca se me canta. Nhe irmão, juro. A mim gosta de música, Justino. E estava assim, pensa, que boa de bom crioulo. Se o Justino cantou música, tem resultado, tem significado. Música e Justino, tudo tem significado, nhe irmão. Que bom ouvir duro, você está bom analisar a música de Justino. Está se vê como a Justino e grande homem que não tem. Mutaro, caça, pera, fui o óculos Vasco, sim, que fui o óculos, não olha nada, não olha nada. Vasco, okay. Obrigado por ser um pouco, está na cozinha, obrigado. Dona Filó, se for para ficar, ali há na maneira como, o capulho não cantou, me se fuge, há na maneira como, me se não fuge, para eu quase me cantar. Então, se me canta fora, e tenera fora. Você tem um abraço de dignidade. Obrigado. Continua um bom final de semana. Tchau, tchau. Minha irmã, agora também, obrigado. Pai Deus pagou também, obrigado. Agora tira o Vasco, se vai tirar ali, cara, por isso aí, e ali, não acabei de tirar, mana. E bem balo que estava conosco no programa. Não sei como é bem balo, manha mana, será a canta. Mas para que diz a minha mana, será mal. Bem balo, não é como é que canta. Porque ele mama na sirata canta. Aos, nem direto, o único que mama na sirata mata canta também, e há na madeira. E o único que sirata mata canta. Música, o que é música? E meu irmão Floriano, que está aqui na linha, e que é que tem para falar sobre Juju? A mim, ontem, na acompanhei essa entrevista, ontem, para Bianca, está tendo tempo, mas bem na acompanhei essa entrevista, e para é muita pena, pá. Me sinto muito para ela. Mas, e que é que eu pude falar sobre Justino? Quem que conhece Justino? Justino é um grande ídolo no país, e grande bandeira. A mim, considerar-se uma minha primeira artista, minha primeira grande artista na Guiné-Bissau. Para mim, um artista que sofre. E sofre tio, e passa humilhação com meninos, e passa humilhação com não governantes. Até próprio, para a gente saber como Justino passa na, na prisão. Uhum. E passa na prisão, e faz um bom tempo na prisão lá, depois que sai de prisão, e volta para Guiné, e faz um pouquinho de tempo, e vai a Lisboa, e vive na Europa lá, um bom tempo. Justino Cassé estava ficando na Lisboa, e volta a Guiné, e bem continua sua carreira de música lá. Para ver que tempo olhar na Lisboa, olhar no mais pouco, no Tobaibá. Na hora que sai de Guiné, de Lisboa, para bem fazer um espetáculo, no Tobaibá acompanhava esse espetáculo. Mas não olhava para o público que está tendo. Gente que está tendo na manga, gente que está recebendo.
A vó Vasco me pensa, você vê que ela. Exato. Mas tudo passa com Justino. Mas, ultimamente, meninos que respeitam Justino, né? Meninos que estão a cantar, o que está a ser próprio, que está a cantar. Se o Tóio está na comparação de cabeça com Justino Delgado. Se manga de artistas na canta, sim, porque Justino Delgado é olhando na Justino. Mas o que é que manda agora é que respeita Justino? Justino Delgado é um único artista que o presidente, o próprio possível, Nino Vieira, fichal para via de Minger, e fichal isso aí, mas se dá bem que Nino Vieira, e deixa tudo o que é que passa. Mas se é meninos que na canta, se é que respeita, é público, é como a própria, como pude falar, é gente de domingo, Simão Pereira, cá na hospital, para ver como ultimamente que ajudei na eleição presidencial. E se a opinião se acha como é que pude ajudei na campanha, e não vai para outro partido, e normal, é que tem nada a ver, gosta de pecador, que gosta de alguém na área de partido, e diferente, se ele se acha como é que não gosta de Justino, para ver como Justino que ajudou na eleição presidencial. Que ele é outro coisa, mas pessoalmente, moralmente, Justino e Justino. A mim, sim, que gosta de Justino para ver que ajuda domingos. A mim, cara, gosta, encara, fala, encara, gosta dele para ver como pessoalmente. Justino, pessoalmente, tem que gostar dele para ver como é um dos primeiros artistas que está levando no mundo música fora. Boa. Ou se que nem aconselho na música, Justino está lá. A pessoa para a Juve Manga da artista de não Costa, colegas de Justino na Juve, como é que é respeito eles? Aquilo que está fazendo vergonha. Juve, como é que está? Vai o Sundor. E por ter mais Justino garrando. Mas se tem grandes artistas de não Costa, lá que colegas de Justino, Juve, como é que está? Ou se o Toja Menino está lá, antena cobra Justino mal. É gente de partido está lá, antena cobra Domingo mal. É na cobra Justino mal. Até ele, Domingo Simão Pereira, emana Justino. O que mais Justino fazia na Guiné-Bissau? Ele, Domingo Simão Pereira, próprio, ele próprio que presidente de PGC atualmente, o que fazia mais do que Justino? E também fazia, nada de que Justino Delgado, Justino nós tudo, e fazia melhor para nós. Ou está falando, e cá tem caça, e pobre, e cá tem nada. É que a polícia vira nada de Justino Delgado. Justino Delgado, se tudo muda que está cantando, está dando exemplo. Ele dá exemplo para nós, para beber em prisão, e sair de prisão, e viver na Europa, e também fazer esse espetáculo, e deixar a Europa, e vir para assistir um bom tempo na Guiné lá. E também, riba, a mim que aconteceu domingo, Simão Pereira, como é que aconteceu Justino Delgado? Mas a gente tem que se respeitar. Vasco, se alguém quer gostar de bom, porque gosta de bom para beber de partido, mas porque gosta de bom pessoalmente, que é que você é? Mas a gente está jogando as coisas demais, a gente está pegando seus problemas pessoais e leva na partida. Mas pede-se de que tempo próprio, que assim que pede-se está. Mas pede-se de gosto. Problema pessoalmente está levando na partida. Não. Amém. Justino, um cara segundo eu. É que pede-se de gosto. E apoiante de rapazinho. Sim. Baqueiro de vaca. E apoiante de rapazinho, baqueiro de vaca. Então é que pede-se. Mas sim, e apoiante de rapazinho, baqueiro de vaca. A mim, hoje eu sou na papel ontem e na Lepsi Justino Delgado. Aquilo também que é conhecido no mundo e que é pode comparar com Justino. A minha comanda tem pecadores que estão tá papel, gente que está papel, que leva a ser custa sem conta. Papel, aquilo se quer nada, aquilo se quer nada. A boa, que é gente, quando eu falo assim, é apoiantes, pô, o que se fica tipo de apoiante Vasco? O todo o pecador está saindo entrumpido, hoje eu sou como é que é que chama em ele? Não, qual é o nome? O que faz rasta assim que está com... Qual é o nome? Não, qual é o nome? Engana, chama o nome. Qual é o nome? Está promovido. Diz a ver com eles. Então, é que eu não faço no sistema, mas eu chamo seu nome. Eles gostam de rapazinhos. Que são de rapazinho também. Eles são de rapazinhos. É, rapazinho. Eles são grupos de rapazinhos. Não, aqui rapazinhos próprios também. E assim, fica assim, para bater batida não... Para bater batida não ser partido, assim, como é que é esta tudo palhaço, assim. A boa Justino Delgado, respeitado, tio, no mundo fora. Justino Delgado, não Costa, lá é respeitado. Hoje aqui, artista de Guiné-Conakry, um caso de nosso conselho. Um menino, um artista que está falando grande pedi. E um menino que nasce assim, com deficiência, é alguém que nasce com deficiência, mas é alguém garante.
e de Guiné-Conakry, mas está vivendo na costa de Marfim e vive na Guiné-Conakry. E com essa canta agora, sim, é tempo de uma fama aqui tem, né? Como aqui promoveram. É? De como aqui que lá respeitaram. Tudo onde que na passa, né? Eu estou aqui, está pinando na cabeça, assim, e abençoado. Mas Justino, nem que na passa, não com, sim, menino só já lê na gozal. É cá na respeitar, alguém bapa, aí na passa, não com, eu estou aqui, está lá, e na gozal, e na chamar de outro nome. E gente na discutir que ela. É? Ah, não, a mim, em caso de problema. É caso de que meninos assim? Que meninos? Rapazinhos? E de tudo, guineenses, né? Tem manga de guineenses que quer respeitar. Vasco, não tem que respeitar no artista. No artista, não tem que respeitar no artista. Porque no artistas também, eles que tá leva no Guiné fora, no mundo de música. Justino, ó, se sofre chupa Guiné. E humilhado chupa Guiné. Ou se a gente quer respeitar para ver como é que faz a campanha para tal partido. Que é outra coisa, mas pessoalmente, para respeitar, é que ela caminha a pedir. É. Que ela caminha a pedir. Ou como é que acha a coisa de no líder de PGC, ou fundação? Ou se é dia de se morto? Não, a mim de líder de PGC, e líder de PGC até eu podia falar dele, mas ou se mantém esse espaço geral. Uma é e os Justino é que manda me se fugir de regra e me se foca só na Justino e por outro lado tocando outra pergunta falando de, se eu tenho outra pergunta e, de porque não tem em cima de hora e me se falou assim coisas que nunca apontou o puro papel para não poder despedir de público mas o mundo tá bom. Tá bom. A mim, o que é que tem de falar, gente? Para gente, ou seja, não guiné nojado na música, e um dos primeiros artistas também, grandes artistas que puro, não guiné nojado no mundo da música, Justino Delgado. E para esse espetáculo aqui na Bafa, assim, na França, para tudo, gente, quem que tem condições de vai acompanhar e apoiar, para apoiar, para dar moral. E por não deixar a coisa de política ao lado com o problema pessoal de alguém. O Justino que tem nada, que aqui na Bahia canta, que tem nada de política. Ele na Bahia canta se música, se novo música, que faz assim. Vasco, se você tem como de Bahia lá, vou receber lá, vou tratar só não grandes artistas. Então, manda mantenha para tudo, minha mão se esguinense. E para bem, para tudo, gente se está direito, por não ter nenhum outro, só meu irmão conhecido. Mas Justino também é não grande líder na música. Então, manda abraço. E tudo de bom para nós. Um abraço. Ok, tá bem. Força. Obrigado. Tchau, meu irmão. Tá. Tchau. O tempo mandando pedir para o Puricamão. O tempo mandando pedir para o Puricamão. Thank you.
Ousmane Balde. Ousmane Balde. Vamos lá, vou mandar pedido. Vamos lá, pedido, mas... Ah, bom? O tempo para mandar pedido para a mendigo, mas é pedido de amizade. Vou pedir de amizade. Não sei a tal de música, mas o tempo para mandar pedido para a mendigo. O tempo para solicitar de uma... Pancho mo, pancuri que mo. Uma bem aqui, cao. Que tem... Desenho... De dois pecadores... Verde, uma carrega da droga assim a minha por que eu quero parcer ali, eu quero ter uma câmera ligada, um cano de olho na fuzela, não tem que buscar uma cana panhola. Programa na perna para o Sumane Valdez, mas ficar mandando tudo lá para poder chamar. E nós está com o Justino Delegado, melhor artista guinense de todo o tempo. Minha mana se irá afrontar-os. Ali também. Minha mana se irá afrontar-os. Ali também, teta de carvalho, tiga. Teta com minha mana se irá a cantar. Mas o que é que não passa com a mana se irá? Minha mana se irá, verdade, no tempo para fazer um live, pode desafiar a gente. Ali teta bem, nunca mais tem um vídeo. Mas tiga só com minha mana a cantar. Pode acusar de buscar problema. Mana Sira, você pega o traze. Cara, quem que tira você tá pra limar, você canta. E vou armar o Vasco da Neta. Vou te ganhar filho no programa. E onde é que não vou falar de Justino Delegado? Não vou falar de Comadinha 26. Não na Inti Paris. Como? Onde é que a menina vai ser de segurança? Para que o encalme de todo. Que não vai ter que criar desordem lá. Então, o que está com o Vasco da Neta? Fui!